agradecer a presença em bastante número dos formandos, não é? Se bem que saiba que nas 4 semanas atingiram cerca de 40 pessoas, que efetivamente acabou por ser a maior ação de formação que nós tivemos aqui. Eu gostava de salientar, em primeiro lugar, essa parceria importante que a Casa do Arcano, a Câmara e a Divisão da Cultura acabaram por fazer com o Centro Regional do Artesanato, mais conhecido por CRA. Isso começa a revelar-se, portanto, bastante pragmática e eficaz e útil esta curta, esta parceria. Nós queremos continuá-la e este é o melhor exemplo, o melhor testemunho desta parceria que neste momento já está a dar os seus frutos e a ter as suas consequências positivas. Nós acabamos por ter o espaço, um bom espaço, esse e outros, e essa ideia de revitalizar antigas artes, que algumas delas iam-se ou estão-se a perder, e pessoas únicas como a Dona Orlanda e tantos outros que têm um saber fazer que urge recuperar, demonstra o interesse e a continuidade dessa parceria. Uma parceria que, embora feita no tempo do Dr. Alexandre Andrade, aqui presente também, espero que continue e seja intensificada com a Dra. Sofia, Dra. Sofia Medeiros. Por outro lado, eu fico imensamente satisfeito pelos trabalhos que começam a surgir de diversa natureza aqui na Casa do Arcano, o que quer dizer que é a recuperação desta valência, desta casa, começa a tornar-se bastante simbólica, fazendo jus e homenagem àquela que foi um dia proprietária dela, que foi Madre Maria do Apocalipse, e sobretudo, portanto, uma mestra na arte do bem construir e do bem fazer, através da sua grande capacidade manual, testemunhada aqui naquilo que é o único tesouro regional presente nos Açores. Isso tem sido bastante interessante verificar isso, sobretudo esta ação de formação, com tantas pessoas assim presentes e que houve necessidade de expressá-la por 4 sábados. Além disso, eu penso que é daí alçar, olhando aqui para a cara das pessoas, a parte intergeracional desta ação de formação. Fico muito satisfeito por saber que há pessoas aqui de diversas gerações, de diversas idades, há um pendor de um escalão etário, mas eu acho que é muito interessante saber que houve aqui gerações mais novas que vieram buscar esse conhecimento e se entusiasmaram e puderam apreender como é que realmente também os nossos antepassados com pouco faziam muito e não deixavam de fazer as suas festas, de fazer as suas atividades com grande paixão, com alegria e sobretudo com poucos recursos. Isso é, portanto, é de salutar a importância a referir. Por último, eu queria portanto apelar e agradecer portanto à professora, à Dona Orlanda, por essa portanto por essa iniciativa, e também deixar aqui, como tem deixado em outras situações dessa natureza, alertas de que estaremos sempre disponíveis, nós, Câmara Municipal, a Fundação e penso que também o Centro Regional de Arte, para outros tipos de atividades e de recuperação de tradições que possam, eventualmente, por uma razão ou por outra, estarem perdidas. A gente interessa recuperar este conhecimento, porque, por vezes, é um conhecimento que, estando numa pessoa a pessoas, se não for registado, se não for, digamos, passado, é algo que se perde irremediavelmente. E a função dessas instituições, de uma Câmara Municipal, é precisamente fazer com que aquilo que é público e é tradição e é cultura de um povo seja perdurável.